Olá, viajantes de todo o Brasil, eu sou o Rodrigo Ruas e quero te convidar para sonhar com aquela viagem perfeita, com as suas próximas férias. Se aconchegue, pois está começando mais um Viagens ao Redor do Mundo. Para eu apresentar o destino de hoje, eu quero voltar no tempo, lá para a época do descobrimento do Brasil, meados de 1503, com a caravela de Américo Vespúcio, que se chocou em uma das ilhas mais paradisíacas do mundo. Tanto que foi disputada por vários povos, holandeses, ingleses, espanhóis e principalmente pelos portugueses. E essas expedições de Américo Vespúcio eram financiadas por um homem rico de posse chamado Fernão de Noronha. E esse destino resolveu homenagear esse investidor, mas a gente deu uma abrasileirada nesse nome. Sejam bem-vindos a Fernando de Noronha. Estão gostando dessas imagens incríveis? Olha que isso é só um aperitivo de tudo que vai rolar a partir de agora. Então se aconchegue, porque você vem comigo em mais essa viagem. Fernando de Noronha é um arquipélago formado por 21 ilhas, situadas no Oceano Atlântico, e pertence ao estado de Pernambuco. Seu centro comercial é a Vila dos Remédios. Quanto ao clima, não se preocupe, é quente o ano todo, com uma temperatura média de 26 graus. E pode chover mais entre março e julho, mas nada que prejudique o seu passeio. Animais que se destacam por aqui, com certeza, são os golfinhos, as tartarugas e os temidos tubarões, que inclusive podem ser vistos através de trilhas ou mergulhos, atividades que são muito praticadas em toda a ilha. E quando se trata de gastronomia, é claro que os destaques ficam por conta dos peixes e frutos do mar. A alta temporada da ilha corre nos meses de férias. Entre dezembro, janeiro, fevereiro e julho, a ilha fica bem cheia e os hotéis muito disputados. Já em abril, maio e junho, é bem mais fácil encontrar melhores ofertas tanto em hospedagem quanto em passagem aérea. Atualmente, só algumas companhias aéreas voam para a ilha e normalmente possuem uma escala na cidade de Recife. De lá, o voo leva aproximadamente 1 hora e 40 até o nosso destino final. É importante ressaltar que todos os visitantes devem pagar uma taxa ambiental de R$ 68,00 por dia. É também necessário pagar uma outra taxa de preservação, que custa R$ 99,00 e vale por 10 dias, referente ao Parque Nacional Marinho, o que vai permitir a sua entrada nas principais atrações da ilha. A minha dica para você evitar filas na sua chegada no aeroporto em Noronha: é possível pagar essa taxa ambiental pela internet, desde que seja com pelo menos 3 dias de antecedência da sua chegada. Para a gente começar a nossa viagem nessa ilha maravilhosa, eu quero tirar algumas das principais dúvidas que as pessoas têm com relação a Noronha. A primeira delas é o transporte. Como transitar na ilha? Existem várias opções, né? Alugar um carro, uma 4x4 ou um buggy, tem também o táxi, tem pessoal que aluga moto e tem a possibilidade de você contratar um receptivo. Qual é a minha dica? Venha para cá, não alugue nada, faça um ilha tour, que é um passeio que você vai conhecer toda a ilha. Depois de feito esse passeio, que você vai ter uma noção da dimensão, das estradas, aí sim você decide se vai querer alugar um carro ou manter os seus passeios através de receptivos, guias, etc. Outra dúvida que o pessoal tem é com relação à hospedagem. Claro, existem lugares bem caros, mas também existem aquelas hospedagens domiciliares que são bem mais em conta. Com relação à localização, eu aconselho que você fique o mais próximo da vila, principalmente se você não pretende alugar um carro, porque aí vai te facilitar ir num restaurante, passear à noite, ir num forró, que vocês vão ver ainda no programa de hoje. E a última dúvida que muita gente tem é de quanto tempo vocês devem permanecer na ilha. A minha dica é que fique de no mínimo 4 a 6 noites. É mesmo porque a passagem é cara, a hospedagem também não é das mais baratas.
claro, se você encontrar uma promoção muito barata, um negócio muito que vale a pena para você passar 3 noites aqui, venha, porque o lugar é maravilhoso, mas a minha dica é de 4 a 6 noites. Bom, eu espero que eu tenha tirado as suas dúvidas iniciais e, por favor, seja bem-vindo a essa ilha maravilhosa que eu vou começar a curtir a partir de agora. Você vem junto comigo, né? De mais dicas para vocês nesse sol maravilhoso de Noronha. Aqui estamos nas piscinas naturais do Atalaia. Ao meu lado está a Silvia Moraes, do Caminhos de Noronha. Tudo bem, minha filha? Tudo bom, seja bem-vinda. Muito obrigado. Esse lugar é maravilhoso, né? A gente está aqui com essa vista incrível. Eu resolvi fazer essa entrevista já com as piscinas de fundo, justamente para presentear você aí de casa. Silvia, me explica uma coisa. Essa é uma das praias que é necessário o agendamento. Se o caboclo chegar aqui e quiser entrar, ele não vai entrar sem o agendamento. Exato. Como funciona? Então, essa é uma das principais piscinas do Parque Nacional Marinho, uma das mais famosas também. Todos os atrativos do parque, eles precisam ser agendados com antecedência, né? Esses agendamentos começam com 4 dias de antecedência, então o turista chegando na ilha, ele já pode procurar o guichê de agendamento para providenciar essa reserva nos atrativos do parque. Então 100% dos atrativos do parque são agendados? Sim. Ah, legal, uma informação bacana. Claro, as outras praias que não fazem parte do parque, você não precisa. Tem a Praia do Cachorro, a Praia do Meio, ali você não precisa de um agendamento. Porém, essas praias mais intocadas, que fazem parte do parque, precisam do agendamento. É preciso de um guia ou não? Para a trilha curta do Atalaia, né, que é o percurso com uma piscina natural, é só você fazer o agendamento e vir para a atividade, porque vão ter 2 monitores, um em cima para passar informação e um já na praia, né, que são monitores do parque, que vão passar essas informações para que esse mergulho seja feito, é uma atividade orientada. Agora, eu recomendo, né, a contratação do serviço do condutor, porque não só porque eu sou condutora, mas porque eu sou moradora da ilha, e isso agrega valor à sua viagem. É verdade, né? Eu também concordo contigo. O percurso longo, sim, ele tem a obrigatoriedade do condutor, porque são áreas mais remotas do arquipélago, e os condutores têm que ser responsáveis pelos clientes na atividade. Não é porque você está aqui não, mas eu sempre digo o seguinte, as 3 coisas mais importantes de uma viagem, a passagem, a hospedagem e um guia que vai mudar a tua vida, economizar seu tempo, e você vai aprender muito, vai voltar para casa com informações corretas e tudo mais. Lembra aquela taxa que eu paguei lá no começo do programa? Aliás, 2 taxas, né? Isso. Uma é o ingresso do parque e outro... A taxa de preservação ambiental, que é uma taxa que você paga, é de permanência na ilha. Perfeito. Então, essas te autorizam a entrada nesses parques e com agendamento. Então, quando você chega lá, eles vão te pedir um número, né, ou seu CPF, para ver se você pagou essas taxas devidamente. Exato. Lembrando que essa é uma trilha também fácil, né, uma trilha de 1.500 metros. Sim. A gente fez em mais ou menos meia horinha, né, contemplando, ela foi explicando um pouquinho para a gente. E quando você chega aqui, eles organizam a entrada na água, não é isso? Isso. Você faz o mergulho livre, é uma atividade relaxante para você conhecer a biodiversidade que tem dentro da piscina. Vamos fazer é uma o seguinte? Piscina muito rica. Eu vou entrar na piscina agora, vou levar uma camerinha pequena e vou mostrar para vocês como é esse passeio. Vamos lá? Show, vamos lá. Fechou. We'll be right back.
Vila dos Remédios existe um centrinho histórico, que inclui a paróquia Nossa Senhora dos Remédios, que foi construída em 1772, o Palácio São Miguel, que é um pouco mais antigo, de 1947, e até dois canhões, que estão aqui na ilha desde a Segunda Guerra Mundial. Outro lado da ilha que você deve conhecer é a região sul. Aqui comigo está o Fagner. Beleza, meu irmão? Tudo certo. Maravilha. Bom, aqui essa região temos a Ponta das Caracas, correto? Temos aqui também a Praia do Leão, né? Ilha do Leão. Queria que você falasse um pouquinho. Geograficamente, estamos mais voltados para a África e Europa, é isso? Não, esse lado da ilha é o lado que é virado para a África e Europa, né? É um lado desprotegido da ilha. Uhum. Então toda a pancada de vento que a gente tem aqui na ilha, a gente primeiro recebe esse lado de cá, que é conhecido como Mar de Fora. Esse é um passeio que a gente vai conhecer, então, a Ponta das Caracas, correto? Isso. Um lugar que venta muito, provavelmente eu não vou conseguir gravar nada assim de áudio, mas imagens teremos. Depois? E depois, a gente saindo daqui, a gente vai na Praia do Leão, depois a gente vai até a Baía do Sueste para fazer aquele mergulhinho lá para ver tartaruga. Ah, se a gente consegue, com snorkel já consegue ter. Isso. Maravilha. Então, aqui, ó, vamos lá. Estamos nesse ponto, certo? Isso. A gente vai primeiro para o mais distante ou para o mais pertinho? Aqui, mais pertinho aqui, uma trilha de 560 metros até o Mirante da Baía do Sueste. Perfeito. Depois vamos fazer uma outra trilha até o Forte São Joaquim do Sueste. Que lindo aqui, gente. Muito bonito. Noronha é formada por várias ilhas, ilhotas, é formação vulcânica, né? Isso. Vou descer até ali, ó, mirantezinho ali. Quem sabe a gente possa ser que encontre algum filhote de tubarão passando por aqui. Quem sabe a gente não dá essa sorte aí, hein? Depois de mais ou menos 3 minutinhos só de caminhada, aqui estamos nós no Mirante da Baía do Sueste. Mais tarde a gente vai fazer mergulho lá naquele canto, tem uma galera mergulhando já. Aqui a gente consegue perceber a coloração da água, que é linda, né? Venta bastante, como a gente falou, estamos de frente para a Europa, para a África. Aqui eu já aprendi bastante já sobre as ilhas. Vamos lá, Ilha do Chapéu, Ilha da Cabeluda, do lado ali, Ilha dos Ovos, são aquelas duas. E lá embaixo, a Ilha do Frade, parece até um dedo, muito linda. Esse não é um ponto tão visitado da ilha. Claro, pessoas vêm para cá, mas tem um acesso que é um pouco mais difícil, mas vale a pena. Certamente você fará fotos incríveis com esse background aqui, com esse fundo maravilhoso. Com poucos passos do Mirante da Baía do Sueste, aqui estamos nós no Forte, que é o Forte de São Joaquim do Sueste. Temos aqui um resquício de forte e dois canhões. Dá para perceber que a gente tem uma vista panorâmica de quem chega na ilha. Quando foi construído esse forte? O que eles defendiam e quem construiu? Isso aqui foi construído pelos portugueses em 1739. A construção desse forte foi justamente para resguardar uma área do Mar de Fora, que é toda essa área que você pegou e falou, tem uma visão panorâmica, né? Lembrando que Fernando de Noronha foi invadida por diversas vezes, né? Foi atacada por holandeses, por ingleses. E espanhóis também. E eles fizeram, então os portugueses construíram essa fortificação justamente para defender a ilha. E por muitos anos eu acho que Noronha foi o local mais protegido do Brasil, poderíamos dizer assim? Com certeza.
Continuando o nosso passeio agora na Praia do Leão. Por que esse nome, Praia do Leão? Praia do Leão por conta da ilha que está aqui atrás da gente. Ela tem um formato de um leão marinho deitado. Eu concordo contigo, antes de começar as gravações, o Fagner estava me dizendo, parece mais com um hipopótamo, né? É. Eu concordo contigo. A gente estava saindo aqui da Praia do Leão, meu guia Fagner me apresentou o Aflânio, que é um dos moradores mais antigos da ilha, está aqui há 52 anos, não é isso? É, e acompanhou toda a evolução da ilha, né, de Fernando de Noronha. É verdade. Eu queria que você contasse um pouquinho pra gente, porque eu tenho curiosidade. Eu sei que existia um coronel na época dos militares. Como é que era a vida nessa época? A vida era uma vida, assim, de militarismo, né? É, a gente tinha aquele respeito, o professor, entendeu? E o aluno. Entendeu? E tinha aquele respeito com o coronel chegava, entendeu? E que se a gente passava com a rural e a gente não levantasse, não desse continência, né? Eu não tinha essa liberdade, entendeu? Que a gente tem hoje. Então, peraí, era uma ilha toda voltada para o militarismo. A escola era militar, tudo era voltado para o militar. Quando que o senhor percebeu que Noronha definitivamente tinha virado um dos pontos turísticos mais visitados do Brasil, enfim, virou essa febre? Essa febre começou quando o exército saiu, assumiu o governo do estado de Pernambuco, né? Em 88, quando entrou, né, o estado de Pernambuco, e melhorou, entendeu? Assim, o turismo entrou bastante aeronave, né? Uhum. Antigamente era uma só. Era uma só, que era Transbrasil. Perfeito. Depois passou para a VASP. Seu Aflânio, muito obrigado. Okay. Simpatia de pessoa, um dos moradores mais antigos de Fernando de Noronha, dando aqui um pouquinho do seu depoimento dessa evolução. Baía do Sueste, é verdade que é um dos locais mais bacanas para fazer o mergulho de snorkel da ilha? Isso. Tem algumas regras que são básicas. Lá do lado direito, lá no finzinho, tem algumas boias demarcando uma área que não pode fazer o mergulho, né? A área de pesquisa do ICMBio e do Projeto Tamar e outros, né, órgãos de pesquisa. Desse lado aqui também tem uma outra área demarcada. E o importante, é preciso utilizar colete para preservar os corais, né? Você estava me dizendo que de 18 espécies, só aqui em Noronha temos 15 espécies de corais. E para vocês entenderem ainda mais, um centímetro de coral demora... De 3 a 5 anos para crescer um centímetro. Então é preciso preservar, mas é claro que eu vou cair dentro d'água depois desse rolê todo. Bora? Vamos nessa. Partiu. Anos, no dia 29 de junho, é celebrado o dia de São Pedro, santo protetor dos navegantes. Esse feriado é comemorado com uma missa na Capela do Porto e, em seguida, uma barqueata, que é uma comitiva de barcos realizada para celebrar a ocasião. Eles percorrem as praias do Mar de Dentro e seguem até o Morro Dois Irmãos. Depois disso, é distribuída uma peixada tradicional para os moradores e turistas da ilha. Gente,
Gente, eu tô numa das festas mais tradicionais da ilha. Eu não sei se é a festa de São João ou se é a festa de São Pedro. O fato é que a festa é muito bonita. Ao meu lado, Dora Costa, uma das organizadoras. Tudo bem contigo? Tudo bem. Nós somos três organizadoras. Dora Costa, Rei Sanchim e Juliana Silva. A festa é muito bonita. Eu sinto que a comunidade se envolve bastante. As barraquinhas, todas diferentes, né? Cada uma com seu produto ali, bolo. É mais São João do que São Pedro, né? Na verdade, a gente preenche uma lacuna. Porque Noronha, tradicionalmente, já tem a festa de São João e tem a festa de São Pedro, que é a festa cultural mais antiga da ilha. Bom, essa é uma festa que acontece todo dia 28 de junho. Exatamente. Se você quiser vir para Noronha e participar de uma festa autêntica da comunidade, esse é o momento, né? E tem mais uma coisa, né? Como a gente aqui temos zero violência, então você pode dançar forró, comer comida típica e ficar até o sol raiar, que nada vai lhe acontecer. Pode deixar até a bolsa em cima da mesa que ela vai ficar lá. Dora, queria te agradecer pela entrevista, você é uma simpatia. A gente está no meio da festa, sim, sentindo o calor, né, da comunidade. Parabéns, muito obrigada, linda a festa. Bem-vindos, beijo na banda e um canal que eu assisto diariamente. Vamos dançar um forró mais depois? Daqui a pouco. Vou a gente te chamar para dançar forró. Fechou, fechou. Eu sou bom, hein? Será paulista do forró? Aí, ó, até agora. É agora. Você quer ver, Ramon? Ele é paulista mais tarde. Eita! Como em toda festa junina e festa de São Pedro, São Pedro eu não sei se é tradição churrasco, mas festa junina tem um churrasquinho. Eu vou querer uma carne bem passada, você prepara pra mim aí? Com certeza, você quer carne de bode, carne de carneiro ou carne de cupim? De primeiro ficar bem passada, você me vai. Com certeza, festa sim pra você. Aí, churrasquinho, bom demais. Tereza, eu tô vendo aqui um negócio, quero que você me explique o tal do munguzá. Munguzá, o que é o munguzá? É uma canjica, né? Lá em São Paulo a gente chama de canjica. A canjica nossa e é mais molinho assim, né? É um líquido, né? Aqui chama munguzá e a canjica deles é mais firminha. Tem diferença na textura e no sabor. Eu vou comprar então um bolo de macaxeira que é bom demais, pode ser? Molhadinho por dentro. Mas eu não ia sair dessa festa sem comer um tradicionalíssimo bolo de rolo que já é patrimônio de Pernambuco. Eu tô aqui na barraca da Luciana. Tem um bolo de rolo aqui que é de goiaba, é isso? Goiabada. Bolinho, eu vou pegar com a mão mesmo, gente. Sei que eu vou sair dessa festa alguns quilinhos acima, mas vamos ver se vale a pena, hein, Luciana? Você não comprou isso aqui na padaria não, né? Olha lá, hein? Já pode ir pro Masterchef. Maravilhoso. Seu
passeio que eu super indico é o Mirante da Baía dos Golfinhos. E para chegar até essa, que é uma das vistas mais bonitas de Noronha, é preciso caminhar um pouco mais de 1 quilômetro de trilha que sai do posto de informação de controle do Sancho. Eu recomendo fazer essa trilha por volta das 6:30 da manhã, que é o melhor horário para observar os golfinhos. Mas caso não consiga chegar aqui pela manhã, se tiver sorte, é possível ver golfinhos em outros horários do dia também. O mirante e a trilha funcionam até às 18 horas. Agora eu te levo para o extremo oriente da ilha. Eu estou no Museu do Tubarão, como vocês podem ver, uma arcada muito bacana. Aqui ao meu lado está o Léo, gente boa, está na ilha há 28 anos e o museu já existe há 21 anos, Léo. Sim. Tudo bem contigo? Tudo jóia. Prazer em falar contigo. Esse é um espaço obrigatório de visitação na ilha. Eu estive aqui há mais ou menos 10 anos atrás. Impressionante como você manteve tudo intacto, muito organizado. Parabéns. Ah, obrigado. O nosso trabalho é isso. Criamos um espaço onde as pessoas podem se aproximar do tema tubarões, que é um tema muito polêmico, né, envolto em muito misticismo. E a nossa ideia é quebrar mitos, é mostrar os animais como eles são. Eu quero te perguntar isso mesmo. Por que o tubarão? Qual é a fascinação pessoal, acredito, né? Com certeza. Eu sempre fui fascinado pelo mar, nasci fascinado pelo mar e me formei em engenharia de pesca. E nesse período ficou claro que os tubarões são os animais mais maravilhosos do planeta. São os senhores dos oceanos. A proposta é fazer com que as pessoas compreendam que os tubarões são animais. Não são demônios, nem são bichinhos de pelúcia. São predadores muito eficientes e a gente tem que compreender qual o papel desse animal na natureza e como conviver com eles. Me diz aí então de cara, eu imagino que todo mundo deve te perguntar, mas como assim mergulhar lado a lado de um tubarão? Qual é o risco? A gente tem que entender, em primeiro lugar, que gente não é alimento de tubarões, né? Pessoas não estão na cadeia alimentar oceânica. Né? Existem várias situações onde pode haver uma interação negativa, humano-tubarão, que é bem complexo. Mas aqui em Fernando de Noronha, a gente tem um histórico estatístico invejável. A gente tem o maior número de interação pessoas e tubarões, com certeza do Brasil, um dos maiores do planeta em interações positivas, ou seja, as pessoas não são agredidas pelos tubarões. E o que a gente tem aqui é uma segurança estatística muito grande. Esse é um elemento. A outra é a interpretação. Por que isso ocorre? Né? Perfeito. A gente tem condições ambientais muito favoráveis. As águas são muito transparentes. O animal consegue visualizar o humano com muita facilidade. A gente tem uma abundância de oferta de alimentos naturais também muito significativa. E Noronha tem uma densidade populacional de tubarões surpreendente. E essas são as obras que ficam aqui com o mar maravilhoso de Noronha ao fundo, algumas delas de ferro, claro, o tema é o oceano, né? E as duas fotos mais famosas, a primeira é essa daqui, né? Que tem um trono bacana. Será que é o trono de Poseidon? Hein? Muito show. Com esse fundo, né? Tudo fica muito bonito. E essa foto aqui que a galera deita e se sente uma sereia. O rabo de sereia, dependendo do ângulo, fica com o rabo de sereia. Venham, pessoal, venham conhecer Noronha, venham conhecer os tubarões, que esses animais, eles mantêm os oceanos saudáveis. E aqui você tem a informação correta desses animais. Vem conhecer. Vale a pena.
Tudo bem que a festa de São João e São Pedro é uma delícia, mas e se você não vier pra cá em junho? Resolvi seu problema, porque toda sexta-feira rola um forrozinho do bom aqui no Bar do Cachorro. E o Bar do Cachorro é também uma ótima opção para pegar um pôr do sol maravilhoso. Dá só uma olhada aí nesse pôr do sol que a gente pegou hoje à tarde aqui. Eu sou o tipo de paulista que não aguenta ouvir um forrozinho. Vamos lá brincar um pouquinho? Vem comigo. Eu quero ver você dizer que sou ruim. Eu quero ver quem vai te dar a boa assim. Eu quero ver você dizer que sou ruim. Se morar nega, todo dia eu venho te ver. Se embora sem certinho, nega, todo dia eu venho te ver. Samba do Muzenza, que rola todos os domingos e fica ao ladinho da Igreja Nossa Senhora do Remédio. Só para você se situar, estamos a poucos passos do Bar do Cachorro e é claro que eu vou... Vamos dançar um samba? Vamos lá! Aproveitando a ampla gastronomia focada em peixes e frutos do mar, eu não poderia deixar de provar o que Noronha tem de melhor. Então experimentei muitos pratos típicos, entre eles peixes grelhados, camarões empanados e um saboroso ceviche. Uma dica importante é que vários desses bons restaurantes estão dentro de hotéis. Pesquise qual tem mais a ver contigo e bom apetite! Um dos personagens da ilha é Maria, mais de 30 anos aqui. Primeiramente, muito obrigado pela entrevista. Toda quarta e sábado temos festival gastronômico aqui na pousada. Queria que você falasse um pouquinho de você, Zé. Você é pescador, empresário. Eu sei que foi a primeira pessoa a trazer o mercado aqui para a ilha. Tem um envolvimento muito grande com a comunidade. Então, eu queria que você falasse um pouquinho do Zé Maria. Bom, o que eu posso, um resumo do Zé Maria é o seguinte: ele era empresário e eventualmente pescador. Ele é pescador e eventualmente empresário, entendeu? Na realidade, eu vim aqui montar um mercadinho que eu tenho até hoje, faz quase 30 anos já, e terminei montando outros negócios. A gente tem 9 negócios aqui, tem no total quase 500 funcionários, é meio maluco, meio doido. Isso para mim não quer dizer nada, o mais importante para mim é ser pescador. Pescador em primeiro lugar. Em primeiro lugar. Como é que surgiu essa ideia do festival gastronômico? Ele, na realidade, ele existe há mais de 25 anos, só que no outro formato. Perfeito. Porque aí, quando eu cheguei aqui, não tinha comida. Eu trouxe a comida para a ilha. Aí, como eu também gosto de cozinhar, eu fazia para alguns convidados, algumas pessoas. E de repente, muita gente começou a vir. E chegou num formato que eu não pude mais só receber os amigos. Eu tive que fazer novos amigos, entendeu? Então eu tinha que receber muito mais pessoas. Esse espaço é a sua casa, né, Zé? Era. Era a sua casa. Hoje é ainda, né?
As pessoas se sentem em casa. Aqui não é a porque minha casa, é uma festa. É a nossa casa. É a nossa. As pessoas se sentem assim em casa. É. Queria que você falasse um pouquinho dessa dinâmica, todo mundo cantando. Realmente, hoje virou um lugar assim, you must go. Você vem para Noronha, tem que passar pela pousada do Zé Maria, principalmente no Festival Gastronômico. O festival, ele tomou esse corpo, esse volume, também essa filosofia, eu posso assim dizer, por conta das pessoas que vêm aqui também, que elas se engajam nesse movimento de querer ser feliz, de querer estar bem, de querer se soltar, entendeu? Conectar também essa energia. Então, e você vê que tem várias pessoas que nunca se viram e se sentam nas mesmas mesas. Verdade. Pra gente finalizar a nossa entrevista, eu queria que você falasse os peixes. Praticamente todos foram pescados por ti, né? E hoje inclusive, hoje, né? Hoje. Como é que foi a pescaria hoje, Zé? A gente pegou mais ou menos uns 400 quilos de peixe hoje. Tá, eu diminui pela metade, porque pescador não sei não, hein? Mas 400, é o seguinte, olha, será? Eu tenho um ditado de como pescador. Eu digo, o pescador ele tem que mentir, porque se não mentir, eles vão dizer que ele está mentindo. Então já joga o dobro. Tem que mentir logo. Já joga o dobro. Mentir logo, exatamente. Então, porque senão vão dizer que ele está mentindo. Zé, muito obrigado. Vamos convidar o pessoal que está assistindo para vir para cá. Estamos aqui esperando vocês, coração aberto, muito peixe fresco e bom, muita gente boa, animada e feliz. Que nem o Zé Maria, gente boa. Obrigado, Zé. Obrigado a vocês. Comida, além de cheirosa, é gostosa. Hoje é dia de realizar um dos meus sonhos de verdade, Tobias. Sempre sonhei em ter a carteirinha de mergulho, mesmo porque em todos os lugares do mundo que eu mergulhei, o pessoal perguntava, e a carteirinha? E eu sempre, poxa, preciso tirar e tal. E aqui estou, aonde eu fiz meu primeiro mergulho na vida, com um professor top, o cara é bom. Eu queria que você explicasse, Tobias, para o pessoal de casa, que para tirar a carteira aqui em Noronha, você tem que fazer um número mínimo de saídas, né? A gente já mergulhou antes, hoje é o dia do mergulho da credencial. Eu queria que você falasse um pouquinho desses outros mergulhos e a diferença dos primeiros mergulhos para esse da credencial. Então a gente fez aquele mergulhinho na praia, né? Primeiramente, onde a gente aprendeu alguns procedimentos, né? Algumas situações que podem ocorrer embaixo da água, para quando chegasse aqui no barco, nas águas abertas, né? A gente não tivesse problema. Ontem, né, fizemos a parte de barco também, repetimos esses exercícios, então a gente vai sempre fazendo raso primeiro na praia, né, como a gente fez aquele dia, depois a gente vai para a parte mais funda um pouco, né, chegamos a atingir em torno de 12 metros ontem, né, e aí repetimos esses exercícios para ver como é que a pessoa se sai também na parte mais funda, né, que é só para vocês entenderem, a gente fez os exercícios na praia. E ontem, a 12 metros de profundidade, o Tobias, Rodrigo, vamos tirar a máscara, vamos fazer procedimentos, possíveis situações, claro, na maioria situações de risco, para que você minimize
qualquer possibilidade, a segurança esteja em quase 100%. Exatamente. 99,9009. Aí hoje a gente vai fazer um perfilzinho um pouquinho diferenciado, né? A gente vai estar mergulhando junto do grupo dos credenciados, né? E realmente para avaliar como é que é o seu comportamento, né, diante do mergulho. Então, o pessoal que está aqui já fez o curso, já tem a carteirinha, né? E você vai estar mergulhando no grupo junto com eles para seguir as regrinhas como eles seguem, para poder te liberar, né, a partir daí desse comportamento realmente que a gente vê que você conseguiu fazer para ter a credencial. Como é que está indo o aluno Rodrigo Ruas? Tá bom, é um rapaz esforçado, né? Rapaz esforçado. É muito legal. Muito legal, é. Muito legal que já, né? Como já tinha mergulhado algumas vezes antes, então já dá uma facilitada pra gente também. Se você tem uma boa escola, um bom instrutor, não precisa ser um atleta, não Exatamente. Precisa ser um exímio esportista. Eu ouvi os mergulhadores aqui dizendo que tem até gruta hoje, umas coisas mais elaboradas. O que a gente vai hoje é só uma gruta mesmo, a gente entra e já sai. Nunca vai ficar breu total, não dá continuidade, tem uma hora que tem a parede, então a gente sempre está vendo a saída da caverna. Então é um procedimento que a gente consegue levar pessoas sem pedir que elas tenham um treinamento específico de caverna, né? E o segundo ponto de parada? O segundo ponto a gente vai fazer aqui na laje dos dois irmãos. É uma laje que normalmente a gente tem bastante tubarão. Bora! Primeiro de tudo, quero te agradecer, Tobias, por essa experiência maravilhosa. Passei. Passou. Né? O que eu tiro de tudo isso é que quando a gente volta aqui para cima, a minha sensação é de que, como tudo é perfeito, o ser humano é que dá uma estragadinha, porque lá embaixo você vê tudo funcionando, o ecossistema é intacto, né? A coisa é tão maravilhosa, né? Então a gente admira aquele ecossistema tudo funcionando e daí a importância também da preservação ambiental, da gente cuidar do nosso planeta, olhar para o nosso planeta de uma forma diferenciada. E quando a gente volta de lá de baixo, eu tenho essa impressão de que a gente precisa cuidar melhor do que temos aqui em cima, né? Exatamente. A gente tem aqui, graças a Deus, na ilha, né, uma diversidade bem grande, ainda é bem preservado. Mas os oceanos hoje em dia já estão sendo assim bem devastados, você tem áreas que, né, tem bem pouco peixe e a produção de plástico também no mundo é muito grande, isso é uma das piores coisas assim pro oceano, né? Então acho que é bom você também levar essa imagem do fundo aí para as pessoas, para ver e realmente se conscientizar. Você mesmo mergulhou aí com tubarões, né? Hoje foi show de bola, conseguimos ver um tubarão martelo também. Eu queria falar disso aí, que eu tô me formando, mas com aquele o a mais, né? Eu já tô aqui bastante tempo, eu só tinha visto uma vez, hoje foi a segunda, né?
Então é bem raro mesmo. E nessa parte mesmo, até para você fez o mergulho, viu que é bem tranquilo, desmistificar o tubarão também, porque todo mundo acha que o tubarão é um animal aí agressivo, e você fez mergulho ali hoje em torno de 4, 5, às vezes, tubarões que a gente estava junto ali, e vê que são animais bem tranquilos, né? Bom, vamos fazer um resumo dos animais que a gente viu durante os nossos mergulhos, e foram muitos. Arraia, vimos também tubarões, que foi o lixa. Lixa, o bico fino. O bico, né? Fino. E o martelo. E o martelo para coroar, sem contar com o polvo, lagosta. Irmão, queria te agradecer. Espero que tenha gostado. Por essa aula. É uma aula não só de mergulho, mas é uma aula também para a vida da gente. E as imagens que vocês estão vendo aí subaquáticas são desse caboclo aqui, do Renatão. Obrigado, viu? Obrigado também. Valeu, gente. Obrigado. Valeu, valeu. Show de bola. Parabéns aí. Valeu. Noronha é um destino único no mundo, com praias paradisíacas, natureza intocada. Eu indicaria Noronha principalmente para aqueles que querem uma conexão direta com a natureza. Esse programa de hoje foi muito especial. Realizei um sonho, tirei minha carteirinha de mergulho. Posso dizer que essas imagens vão demorar para se apagar da minha memória. Para quem deseja manter contato comigo, eu estou lá no Instagram, é só digitar meu nome, Rodrigo Ruas, onde eu dou dicas de viagem e faço histórias ao vivo, lá nos meus stories. Vai ser um prazer bater esse papo contigo lá no Insta. Eu sou Rodrigo Ruas e o seu próximo destino é a minha viagem. Até semana que vem. Tchau, tchau. Semana que vem eu te levo para o outro lado do mundo. Nosso encontro será na China, mais especificamente em Pequim e Xangai. E aí, estão prontos para desembarcar em uma das civilizações mais antigas do planeta? Então o nosso encontro já está marcado. Te vejo na segunda que vem, às 23h30, aqui na Band.